Salve rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal. E mano, hoje o vídeo é mostrando algumas peças que chegou pra bike. Logo logo ela tá de volta, rapaziada. E chegou uma caixinha pra nós aqui, mano. Chegou uma caixinha aqui do Correio, moleque, do Mercado Livre. Aqui, ó. É isso aí, rapaziada. Vou mostrar pra vocês aqui a caixinha que chegou. Mano, chegou também umas peças da hora, rapaziada. Então, já deixa o dedo no like aí. Ajuda nós. Logo, logo nós está voltando em peso, hein? Se você não assistiu o último vídeo que eu postei, sem ser esse, volta aí, rapaziada. Mostrando a bike Monark. Pelo. Vou deixar um cardzinho aqui pra vocês. Vai lá, deixa seu like. Vamos lá, rapaziada. Chegou aqui para nós uma corrente de 8 velocidades. Chegou também, mano, uma coisa muito boa, rapaziada. E bem difícil de achar. A gancheira, mano, da bike. A gancheira. Eu vou colocar ela ali para vocês terem uma noção. Não, não vou colocar, não. Vou deixar para montar depois. Senão eu vou perder parafuso. Já perdi uma arruela. A corrente, mano. A corrente é uma. Vou mostrar aqui para vocês, rapaziada. Demorou? Vou mostrar aqui, vou abrir a caixinha aqui do coisa. Deixa seu like e vamos pro vídeo, rapaziada. Tá louco. Logo a bike tá voltando, mano. Ainda falta muita coisa. Tem que colocar uma coroa maior na bike. Colocar uns parafusos ainda, tem que arrumar. E eu vou ver se ela vai ficar caindo, rapaziada. Se ela cair, eu vou ter que colocar um guia. Mas isso é depois. Mano, tá quase pronta a bike, rapaziada. Só levar pra montar. Arrumar a coroa que eu já tenho. Os parafusos, mano. Eu perdi os parafusos. Não sei onde tá, tem que procurar. Mano, então, sem enrolação, vamos abrir a caixinha aqui. Só um videozinho pra mostrar as peças. E é nóis. Demorou, rapaziada? Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, e não esquece de seguir nós no Instagram, rapaziada. Vou postar uma foto lá. Uma foto do passador. Uma foto do passador, da corrente e da gancheira lá no Instagram. Vou deixar fixado no primeiro comentário aí. Vai lá e curte, mano. E segue nós. Demorou, rapaziada? E vou mostrar a bike aqui, vou mostrar as peças sem enrolação. Fala rapaziada, vamos abrir aqui a caixa pra vocês, dar uma olhada. Isso aqui é os documentos, pá, notinha fiscal, as paradas loucas aí. Caixinha vazia. Vou botar aqui, rapaziada. Vou mostrar a gancheira pra vocês primeiro. Aqui, ó. Gancheira do quadro Quartfrix da Gils. Quartfrix, né? Que fala. Que é a gancheira horizontal, rapaziada. É assim, ó. Beleza? Gancheira. Aqui vou mostrar pra vocês. A corrente, mano, é de 8 velocidades, da Shimano. Comprei com um colega meu. Ele trouxe pra mim da bicicletaria. Pedi pra ele trazer, né? Que ele tem moto. Ele trouxe pra mim, mano. 8 velocidades. Top. A corrente zona aí, ó. Shimano, rapaziada. Shimano. Não dá pra ver direito, mas tá valendo. Aqui tem um pininho dela, de boa. Tem um pininho. Tem o pininho dela, da corrente. A outra velocidade, rapaziada. Se liga. Tá pequena, né? Não sei se vai dar lá, mas bom que bom. E mais por último agora, mostrar o câmbio. O câmbio não. Mostrar o passador, rapaziada. Já veio com cabo, moleque. Que estouro. Veio com o cabo aqui, monstro. Chegou o cabozão, mano. Tem um manualzinho, né? Pra quem não manja, que nem eu. E nós não sabe nem ler inglês. Então, vamos jogar o de lado. Então, rapaziada, aqui o passador.
Top, top, top o passador, mano. Aí, rapaziada, se liga. Eu com cabo de marcha já. Aqui, ó, os detalhes. Shimano, rapaziada. Ó, 8 velocidade. Vamos fazer o teste aqui. Tá funcionando. E agora, vamos voltar. Tá funcionando. Não tá ruim, não. Chegou zero. Top, rapaziada, aí, ó, chegou o passador, chegou o passador, chegou a corrente, chegou a gancheira, chegou tudo. Então, rapaziada, olha aí, se liga, o bike tá quase finalizando, estamos quase finalizando a bike, rapaziada, logo, logo nós estamos na pista mudando vários graus, vamos treinar uns graus diferentes, tô com uns projetos diferentes aí, vou postando no canal aos poucos, que a gente não é rico também, né, tem que entender isso, rapaziada. E ajuda nós aí, mano, com a meta de 4 mil horas, rapaziada. Chegamos a 1.000 horas assistida, mano. Falta só 3.000 horas assistida pra nós bater a meta, pra começar a gerar receita no canal. E ajuda nós aí. Estamos crescendo devagarinho, mas é assim. Vamos que vamos, rapaziada. Compartilha com os amigos no Face e tudo. Ó, vou mostrar aqui pra vocês aqui de novo. A caixinha. Ó, o passador. A corrente. O pininho dela. E a gancheira, mano. A gancheira tá aqui. Aí, rapaziada, é só isso mesmo por enquanto. Opa, por enquanto é só isso. Vou te aguardadinho aqui. Logo, logo nós tá de volta. Tem um parafusinho aqui, mano, também. Ah, viu? Dois parafusinhos, rapaziada, aqui, ó. Dois parafusinhos dentro do coisa. Eu acho que é pra colocar no cabo, não sei. Vou deixar aqui, né? É isso aí, rapaziada. Gostou do vídeo? Ó, vou mostrar a bike pra vocês como é que tá a bike, tá? Ó, se liga. Aqui na frente tá do mesmo jeito. Sem freio ainda. Isso, rapaziada. Eu tenho que comprar um freio ainda. Mas eu tenho um mecânico. Eu vou usar um mecânico até lá. Atrás. Atrás tá os negócios aqui, ó. A catraca. Pé de vela, rapaziada. Aqui, ó. Essa coroa pequena, mano. Vai ficar muito pequena. Eu tenho uma maior. Eu vou colocar uma maior aqui. Tem que achar os parafusos ainda. Aí vou ter que mandar desmontar aqui pra passar uma graxa. Pra dar uma lubrificada. Tá tudo no pelo. Pelo do carneiro. Rapaziada, vai que tá aqui. Só isso mesmo por enquanto, algumas atualizações. Se você gostou do vídeo, mano, deixa aquele likezão pra ajudar nós. E, mano, vou fazer umas takes aqui dos negócios. E, mano, deixa seu like. E é nóis. Obrigadão por assistir o vídeo até aqui. E é nóis e fui.